Hello, amores! E aí, estão prontos para mais um vlog aqui nesse canal? A cara nem treme porque eu estou sumida, mas vamos retomar aqui os vídeos do canal, tá bom? Gente, eu sempre venho mostrando para vocês, tá aqui o vlog de hoje. Eu sempre venho mostrando para vocês lá no Instagram e tem muita gente lá do Instagram que tá indo lá para mim falando que o canal tá sem vídeo. Realmente tá, mas hoje eu vou fazer diferente. Em vez de eu mostrar as comprinhas pra minha cozinha, já que vai entrar no ar logo em seguida esse vídeo, esse vlog, vai entrar no ar o vídeo da minha cozinha nova, dos armários da cozinha nova, né, que chegaram. Aí eu vou soltar pra vocês alguns acessórios, algumas coisinhas, alguns utensílios de cozinha da Copa também, pra vocês indo vendo aí, e não vou colocar lá no Instagram, tá bom? Porque muita gente fica lá falando, cadê os vídeos do canal? Então, vamos dar início a esse vídeo sem muito lero, sem muito blá blá blá. O vídeo é comprinhas da Casa e Lazer e do Amigão, como sempre. Porque sempre falta alguma coisa, né, gente? Então, vou dar início aqui. Como a Copa está chegando, mais ou menos chegando, eu peguei aqui umas bandeirinhas para enfeitar aqui a varanda. São 12 bandeirinhas, eu paguei R$ 9,90 nessas bandeirinhas. Eu não vou abrir, se bem que já rasgou aqui do lado, ó. Mas elas são naquele material, ó. Tá vendo, gente? Que é. Não sei o nome, mas se vocês souberem, comentei aí. É naquele material que aqui deve estar falando. Qual é o material? Poliéster. 100% poliéster. Pronto, salva pelo gongo. Aí eu comprei 12 bandeirinhas, foi R$ 9,90. O que mais que eu comprei aqui da Copa? Algo que eu for abrindo, for tirando, vocês vão vendo. Gente, eu nunca tive isso. E eu agora resolvi comprar. Porque tava muito baratinho. Foi R$ 5 esse fatiador de ovos. E eu nunca tive um fatiador de ovos. Então ele pode fatiar assim, ó, nesse formato. Ou assim, nesse formato, pra pôr na salada. E aí eu resolvi comprar. Foi R$ 5 lá no Amigão, tá, gente? Essas comprinhas. Comprei dois cabides daquele mais grossinho. Foi R$ 7,99. Comprei aqui um organizador. Esse aqui é um organizador de pratos pra me colocar lá na parte do armário novo. Ó, esse aqui é com seis, tá, gente? Só que eu já tinha comprado um outro que depois, quando entrar o vídeo do armário novo, vocês vão ver que foi com 16. Esse aqui é só com 6, porque eu comprei esse com 6, que ele é um pouquinho menor, assim, o outro é um pouquinho mais alto, então os pratos maiores não coubem, então eu só coloquei os pratinhos menores, os de sobremesa. E esse daqui eu comprei mais baixinho assim, para poder colocar os maiores. Eu vou testar ainda para ver se vai dar certo. Paguei R$ 9,90 nesse organizador aqui de louça. Na verdade, parece até um escorredor, né, gente? Mas é um organizador, tá? Na verdade, você pode usar como você quiser. Foi R$ 9,90 isso aí. Aí comprei essa garrafinha aqui, ó, pra filhote. Dessa água Beberês, né? Que eu tenho que sempre. Ó, gente, se fogos é porque hoje tem jogo do Flamengo, tá? Eu tô sempre comprando. Olha o Nick. Eu tô sempre comprando garrafinhas pra ele diferente pra incentivar a beber água. Então, essa daqui foi R$ 12. Lá no Amigão também. Achei super legal. Comprei um pano de prato. Tenho vários, mas eu amei esse daqui de pera. E comprei esse pano de prato. Foi R$ 6, se eu não me engano. Foi R$ 5,99. Tá tudo fresquinho na minha mente porque foi ontem à noite que eu comprei. Aí, gente, isso aqui é da Casa e Lazer. Foi um. Esse kitzinho com coador, não. Como chama isso? Peneira, não. Não, não. Funil, gente, funil, esse kit de funil. E tem vários kitzinhos, porque esses funis, gente, é muito útil. Outro dia eu precisei e eu só tinha um e a medida não era do pequenininho, era do grande. E aí quando eu vi esse kit de funil, eu falei, levarei. Foi R$ 10. Foi na Casa Lazer aquilo ali. Aqui também foi na Casa Lazer, já que eu comprei o funil, eu comprei esse medidorzinho aqui, ó. Vários medidores, ó. Conjunto de medidor. E o legal, que aqui, ó, na lateral, tá dando pra vocês verem aí, tem a porcentagem, sabe? Tem aqui, ó, dizendo a porcentagem. Deixa eu ver se eu consigo ler. 3 quartos, 1 quarto, sabe? Ó,
Super legal e bem colorido, né? Pra pôr na cozinha. Foi R$ 10 também isso aqui. E aí, gente, isso aqui é do amigão. Tá tudo misturado aqui nessa cola. Esse aqui do amigão é um. Deixa eu abrir aqui pra mostrar pra vocês. Isso aqui é um porta-copo. Olha que legal, que maneiro, que diferente. É um porta-copo. Pra colocar, eu vou usar dessa forma. Eu vou colocar quando estiver secando. Aí eu lavo o copo, deixo ele secando e depois eu guardo o copo. E isso aqui, como é de abre e fecha, calma aí que eu tô com uma mão só. Aí depois eu fecho e guardo quando não tiver copo secando. Porque eu não gosto muito da bagunça na pia, não. Então, foi isso. Esse porta-copo, gente, foi 14, eu acho. Foi R$ 14. Não vou me recordar agora, mas acho que foi 14, sim. Não foi R$ 10, não. Que eu até falei, nossa, foi um pouquinho mais caro. Foi 14. E que mais? Que mais? Que mais? Comprei mais um pote para pôr arroz ou feijão na geladeira, que eu sempre preciso desses potes um pouquinho maiores quando eu faço feijão ou arroz. E foi. Esse pote aqui foi R$ 7. Dessa marca aqui. Eu sempre tenho potes dessa marca porque a pressão da tampa é muito boa. Tô até aqui com a mão só, eu não vou conseguir abrir, ó. A pressão é muito boa. A pressão é por aqui, vamos lá. Ó, com a mão só eu não consigo abrir porque a pressão é boa demais. Foi R$ 6,99. Aqui, comprei uma bandeira do Brasil pra colocar na minha varanda. Essa bandeira foi R$ 5. Ela é 90 por alguma coisa. Eu vi ela lá aberta, ela não é muito grande, não. Por isso que eu comprei, porque não é aquela enorme, sabe? Mas eu gostei. Foi R$ 5 essa bandeira. Eu comprei também, gente, um bandô pra. Não, comprei essa bandeirinha, ó. Essa pequenininha aqui, ó, pra pôr no carro. Ou em qualquer outro lugar aqui da casa, na Copa. Eu comprei também, cadê uma bandana? Aqui a bandana. Comprei essa bandana. A bandana também foi R$ 5. Que aí você pode botar a roupa que você quiser e coloca isso aqui na cabeça. E vamos torcer, né? E aí, ó. Foi R$ 5 essa bandana. Deve ficar maneiro na cabeça. E o que mais? Ah, peguei esse negocinho aqui de cantos, né? De quina, protetor de quina. Eu já tinha comprado uma vez, só que eu comprei do branco. E aí agora eu peguei o transparente, porque como eu tenho alguns móveis que são de outras cores escuros, o branco não iria combinar. E aí eu peguei esse transparente para tá colocando, ó. E é protetor de quina, tá? Foi R$ 7 também, R$ 6,99. Peguei também isso aqui, gente, ó. É um rodinhas adesivas para eu estar colocando em alguma coisa assim que eu queira não ficar arrastando. E, ó, são quatro peças, suporta até 4 quilos. Aí eu vou ver onde que eu vou colocar. Ela é adesiva. E aqui tá falando como é que coloca. Tá. Foi R$ 5, por isso que eu comprei. Se der certo, aí eu até compro outros pra tá colocando aqui nas minhas coisinhas, sabe? Tipo assim, ó, naquele coisinha ali. Qualquer coisa que eu quero botar rodinha, sabe? Assim, ó. É isso. E o que mais? Ai, gente, olha essas colherzinhas de gatinho. São colheres pra mexer chá, café. Sabe, eu achei caro, achei caro. Foi R$ 15 essas três colherzinhas, mas como é de inox, eu já tinha visto ela lá e eu falei assim: ai, gente, eu vou comprar. Da outra vez eu não comprei, eu me arrependi quando eu cheguei em casa. Eu falei: ai, R$ 15 é caro, mas eu fiquei sentindo falta dessa colherzinha. Ela é muito bonitinha. Olha, é um gatinho, ó. E vem só três, tá? Comprei também, isso aqui foi na Casa e Lazer, tá? Comprei também essa cola de silicone líquida, foi R$ 3, porque eu tô querendo colar algumas coisinhas aqui em casa. Eu acho que isso daqui vai dar jeito. Cola de silicone, eu acho que vai dar jeito, vai colar o que eu tô querendo. Foi R$ 3 isso aqui lá na Casa Lazer. Aí eu peguei também saco de lixo pra minha lixeira da cozinha de 50 litros, porque o meu cesto é de 30, e aí eu compro de 50, porque aí dá pra você ficar bem folgadinho no cesto. Aí, isso aqui foi R$ 12. Vem quantos sacos? 40 sacos. Comprei isso aqui pra filhote, que eu nem dei a ele. Vou deixar aqui.
Comprei pilhas pros nossos carregadores. Carregadores não, pro nosso controles de TV, relógio, de parede, essas coisas. Aí cada pilha dessa foi R$5,99. Cada negocinho com 4. Aí comprei isso aqui, ó. Que é um gancho de alumínio para colocar lá no quarto do meu filho ou no banheiro. O quarto do meu filho é azul e o banheiro é azul. Se eu ver alguma coisa que eu precise, eu vou e coloco. Foi R$5 também. Ó, só fazer um furinho, colocar isso aqui e é um ganchinho, ó. E tem várias cores, gente, só que eu gostei bem do azul. Que mais, garota? Ai, gente, olha isso aqui. Eu não tinha visto ainda, foi lá no Amigão também. Eu comprei esse rodo de pia com raspador. Pra que serve o raspador? Não sei. Ainda vou tentar ver. De repente deve ser alguma sujeirinha que tá lá e não quer sair. Aí isso aqui... Ah, eu acho que é isso, né? Aí o raspador você vem, raspa e depois você tchum, tira a sujeirinha. Foi R$5 esse rodo de pia lá nas lojas do Amigão. Aqui foi o saco, gente, da Casa de Lazer que rasgou. Por isso que eu coloquei as coisas tudo na coisa do Amigão. Essa manta pro meu sofá cinza, eu achei linda. Ela é cheia de franjinha assim, ó, com nozinho na ponta. E só achei cara, foi R$50, mas é um material bem bom. Eu vi uma aberta lá e ele é um material bem bom, ó. Tá vendo? E ela é grande, gente. Ela tem 1,40 por 1,80. E foi R$50. Foi lá na Casa de Lazer, essa manta aqui. Que mais? Aqui acabou. E aqui da Casa de Lazer, por último, mas não menos importante, eu comprei papel, né? Papel adesivo. É preto, pra, se eu quiser fazer alguma transformação. Eu tô muito na vibe de cinza, então eu comprei também um papel cinza. É de parede, tá, gente? E é no estilo daquele que eu coloquei lá no, na minha cozinha. Aí eu comprei o cinza, comprei o preto e comprei esse daqui, que é igual às placas. Ah, vou mostrar pra vocês a placa. Igual às placas de papel, tá? É, limpar... É... Adesivo e aquele também que você pode limpar. Impermeável, né? Que fala. E foi R$24 o papel... Cada papel foi 24. Esse daqui foi 10, porque ele é bem mais fininho, ó. Vem bem menos. E a placa que eu tô falando pra vocês é essa daqui, que eu coloquei lá na minha cozinha, ó. Eu comprei mais uma pra fazer um detalhezinho que eu tô organizando lá na cozinha também, com a mesma placa. Aí a placa é R$19,90. E essa daqui eu comprei na Casa Lazer, mas tem nas duas lojas. Tem na Casa Lazer e tem no Amigão. Nas duas lojas tem, tá? Da mesma placa. Tem de outras cores também. Aí agora eu consegui encontrar, ó, o papel de parede igual a placa. E aí, amores, esse foi o vídeo. Espero muito que vocês tenham gostado. Um beijo. Não deixa de me seguir lá no Instagram, que eu tô lá todo dia postando coisas pra vocês no Instagram. Por aqui eu sumo um pouquinho, demora um pouquinho pra aparecer, mas quando apareço é assim, com um monte de novidades. Quem não me segue no Instagram... Vou prometer pra vocês que não vai ficar mais sem vídeo no canal, hein? Porque tem muita coisa pra mostrar, inclusive a saga do armário da cozinha foi resolvido e é esse o próximo vídeo. Um beijo e vocês vão entender tudo no próximo vídeo, tá bom? Tchau! E não esquece de curtir esse vídeo, comentar qualquer dúvida a respeito de alguma coisa, me chama lá no Instagram que eu sempre tô respondendo vocês por lá, tá bom? Um beijo, tchau e até o próximo vídeo.